aberto. Se cada um tem a sua opinião, acho que estão-se a fazer algumas coisas interessantes, outras está a ser um caminho errado. Com certeza vocês já ouviram muitas vezes aqueles debates sobre versus resto. Acho que o pessoal disse não, sobre isso não é fixe, não vamos por aí. E depois começaram a trazer tudo aquilo que sobre tinha para o resto. E acho que daqui a uns tempos vamos dizer não, resto não é fixe. E o que está na moda é outra coisa qualquer, mas vamos ver. Quem sou eu? Luís Santos, desenvolvo-se um produto PHP, trabalho para o SARP, o departamento da Telecom, acho que vocês conhecem todos. Trabalho com PHP, com Java, sobretudo com tecnologias abertas, Linux e REST. Okay? O que é REST? REST não é mais que, digamos, uma arquitetura, uma filosofia, ou o que quiserem chamar. Tem este nome aqui, eu acho que o próprio autor criou este nome aqui, não sabe muito bem o que é que isto significa, mas basicamente isto parte do conceito em que têm recursos e que esses recursos evoluem no estado. Se pensarem que têm uma encomenda, né? Alguém mete uma encomenda no vosso site, a encomenda tem um estado e depois vão iterando sobre esse estado. É a minha visão. Eu sei que há outras, mas isto nem é a parte que me interessa mais. O que me interessa mais é estar sempre em cima da HTTP. O HTTP é um protocolo que já foi desenvolvido há vários anos. Para o bem ou para o mal, está cá, continua a funcionar. O Google parece querer matá-lo, ou fazer qualquer coisa em cima daquilo, não sei muito bem. Mas isto já tem um conjunto de features que, se vocês estivessem a desenvolver um protocolo, iam ter trabalho. E pior que isso, tinham que explicar a toda a gente como é que funcionava o vosso protocolo. Se vocês já tentaram fazer um protocolo binário, vão perceber que tem que ter uma forma de dizer quando é que começa uma mensagem e termina uma mensagem. Vão ter que explicar quais é que são os portos. Alguém vai ter que construir um cliente para esse protocolo para aquilo funcionar minimamente. Isto sendo assente em cima da HTTP, digamos que os clientes já existem, os servidores já existem, nós já trabalhamos com web, portanto, isto na realidade isto é web. Okay? Web services, já por si diz que é web, REST, trabalha em cima da HTTP. E aqui o grande ponto a fazer foco é o REST tem que tirar partido do HTTP. Okay? Aquilo que fizeram com o SOAP, foi uma visão bastante interessante, não sei se vocês não são, mas o SOAP foi feito para trabalhar em cima de tudo. Okay? Ele é suposto trabalhar em cima da HTTP, em cima de TCP puro, em cima de SMTP. Pronto, aquilo foi feito para funcionar com tudo. O que acontece hoje em dia é que existem duas comunidades, a comunidade sobretudo de .NET e a comunidade de Java, que falam mais ou menos entre si e definiram. Há um consórcio que também define uns standards, mas aquilo que aconteceu é que evoluiu tudo para a web. Okay? Há razões para isso, claro, ninguém quer estar a trabalhar a baixo nível e a web já existe. O que eles fizeram foi simplesmente ignorar tudo aquilo que a web fazia e fizeram tudo. Okay? Então têm standards para segurança, têm standards para escalar a vossa solução, aquilo, há uma série de regras. E pior que isso, eles só usam um verbo, que é o POST. Ou seja, vocês querem pedir dados, fazem POST, querem pagar dados, fazem POST, querem submeter dados, fazem POST, fazem sempre POST. E depois, para o bem ou para o mal, usam XML naquilo tudo. Okay? XML é espetacular, funciona para toda a gente. Se vocês tiverem que desenvolver JavaScript num browser, e ao mesmo que não seja no browser, portanto, com Node. E se tiver que usar XML, aquilo começa a ser assim um bocado penoso. Portanto, porque tem que lidar com aquilo, porque são estruturas bastante complexas, e mesmo em questão de performance. Mas já lá vamos. Princípio, client server. Isto é uma arquitetura, cliente-servidor, há um cliente, faz um pedido, o servidor responde, pá, não há muito a dizer sobre isso. Stateless, isto é bastante importante. Ou seja, isto não há aqui um conceito de sessão, não há um conceito de web, eu estou logado, não. A cada pedido, eu autentico-me, digo quem sou e ele dá-me a resposta. Isto é importante porquê? Porque se eu fizer dois pedidos seguidos, ou seja, tipicamente, se eu pedir duas vezes o mesmo recurso, o servidor não tem noção que eu já lá tinha ido, ou que eu estou em sessão, ou que eu pedi N vezes o objeto. Tipicamente, não há um interesse em manter esse estado,
porque ao fazermos isso, estamos a acoplar muito os componentes do sistema e não podemos fazer coisas que vamos ver mais à frente. Cashflow, ou seja, a parte fixa disto é que isto é web, ok? E já existem milhares de servidores, milhares de proxies, milhares de sistemas para fazer load balancing, existe tudo e mais alguma coisa. Nós só estamos a tirar partido disso, não é? Esta tecnologia já foi desenvolvida há muito tempo. Ao contrário do SOAP, só se tentarem fazer este tipo de coisas com SOAP é possível, porque também é HTTP, mas aquilo é sempre um propósito. Portanto, estar a fazer cache de informação do boss é uma coisa estranha. E depois, layered system, isto pronto, são os princípios que estão escritos na Wikipedia, se vocês forem lá ver. E basicamente é criar uma arquitetura que seja baseada em vários componentes. Ou seja, vocês podem ter serviços, portais de serviços, podem ter vários clientes, vários intermediários pelo meio. Um exemplo, vocês podem ter o vosso serviço REST, puro. Ou seja, só mandar dados, consumir dados, este tipo de coisas, sem qualquer tipo de autenticação. A seguir metem um servidor, um proxy à frente, um Apache, um Nginx, o que seja, a fazer a autenticação. Okay? É web. Ah, eles sabem comunicar, os standards estão lá todos. E podem, por exemplo, colocar regras de controle de acesso. Tem um sistema diferente, que é mais flexível, metem aquilo à frente, HTTP, pronto, é só mais uma paragem para fazer esse trabalho. Pronto. Tudo que eu disse basicamente está resumido nestes slides que vem agora. Multiplataforma. Pá, todos os servidores suportam HTTP, quer dizer. Nem vale a pena falar sobre isso. Clientes, incluindo plataformas móveis, Android, iPhone. Digamos que vocês têm isso em todo lado. Portanto, querem fazer uma aplicação móvel, têm um cliente HTTP. Muitas vezes esse cliente HTTP tem implementado uma série de coisas que vocês podem tirar partido, que eu vou falar mais à frente. Por exemplo, confidencialidade dos dados. Essencial. Já existe uma forma para distribuir os certificados. O pessoal já sabe onde é que coloca os certificados, os clientes já sabem negociar, já sabem validar. Portanto, vocês não têm que estar a inventar a roda, ok? Cliente HTTP, só precisam de garantir que ele está a validar o certificado da forma correta e funciona. Além disso, podem usar certificados de cliente para fazer a autenticação no serviço. Podem ainda ter outros tipos de autenticação, mas ainda podem usar isto. Forma mais segunda. Escalabilidade. Esta é uma parte bastante interessante. Vocês podem ter o vosso servidor a servir o vosso serviço e depois metem coisas no meio. Fazer cache, fazer load balancing, fazer a filtrar as ações, como eu vos falei. Pronto. Como é que isto tudo funciona? Isto é, funciona num conceito que são recursos. Ou seja, se vocês já trabalharam com SOAP, aquilo funciona numa lógica muito RPC, que é eu mando para lá um pedido e ele faz-me qualquer coisa. É tipo uma calculadora. Eu digo, olha, soma-me 2 mais 2 e ele volta um resultado. Aqui, esta abordagem é um pouco diferente. Okay? E se eu tentasse implementar uma calculadora em cima de REST, possivelmente não ia funcionar. Uma calculadora é tipicamente uma coisa que eu lhe dou algo e ele trabalha aqueles dados e devolve. Isto é muito à base de recursos, de dados. Ou seja, e eu trabalhar sobre esses dados. Esses dados são identificados por URIs ou URLs, como nós usamos na web, e é mais ou menos este formato. Por exemplo, eu sei que os meus livros estão debaixo deste endpoint, certo? Eu sei que isto é um livro específico. Eu sei que isto são os autores deste livro específico, ok? Eu sei que tenho uma forma de consultar os meus autores e que os autores são identificados por um identificador, ok? O que é que nós, ao fazermos isto, ao esquematizarmos isto desta forma, ganhamos uma coisa bastante importante, que é convenção, ou seja, Eu dou uma documentação mínima a alguém, ok? E a pessoa vai saber consultar os meus livros, vai saber consultar os autores do meu livro, vai conseguir apagar ou criar novos livros. Já vamos ver isso mais à frente. Mas, ao contrário daquilo que se tem vindo a fazer com o SOAP, em que vocês têm que puxar um WSDL, que é um fecheiro XML gigantesco, tem as ações todas, e depois têm que perceber cada função, o que é que faz e que parâmetros é que leva, aqui também, claro. Precisa haver uma documentação mínima, não? Mas existe muita convenção e isso é bastante importante. Ok. Segunda parte, verbos. Nós temos HTTP, temos conteúdos e temos os verbos do HTTP. E toda a gente tem vindo a negociar há alguns anos, toda a gente usa posts e gets e o resto é... não interessa. Então, aquilo que tentaram fazer com o REST foi, vamos aproveitar os verbos ao máximo, tirar partido deles e usar, digamos, os verbos na sua essência, ok? No get, é para puxar dados, ok? Eu não devo estar a modificar dados com GET.
se eu faço um get, um endpoint para apagar um recurso, pá, aquilo é estranho. Porque basta alguém meter aquilo para testar, pá, deixa cá ver o que é que isto faz. Pum, apagou um recurso. Pá, não faz sentido. Vamos usar. Isto foi criado, alguém se lembrou destes verbos alguns anos atrás. Hoje em dia não servem para tudo, ok? Mas usem-nos, pelo menos usem-nos e demos o uso correto. Como eu estava a dizer, isto é tudo de convenção, ou seja, eu quero consultar todos os livros do meu sistema, ok? Eu faço um get neste endpoint. Claro que eu não vou ver todos os livros, porque se eu tiver lá 2 milhões de livros, isto aterra a base de dados e o cliente nem sequer consegue processar tantos dados, eventualmente. E então, nós podemos passar parâmetros, tal e qual como nas aplicações web que nós desenvolvemos, e podemos aqui dizer que queremos só 2 livros e podemos ir fazendo paginação, tal e qual como vocês fazem num base de dados. Vocês não sacam a tabela inteira, vocês vão entrando sobre os dados e vão usando os dados que necessitam naquele momento. Eu gosto pessoalmente, e como eu disse no início, isto é da minha experiência, eu gosto pessoalmente deste formato. Porquê? O card page é muito limitativo, porque depois se tem que dizer items per page para conseguir filtrar um melhor API. E além disso, isto é MySQL, e sobretudo quem trabalha no web já trabalhou com MySQL. E isto sendo MySQL é quase intuitivo para os developers perceberem o que é um limite e um offset. Não é preciso inventar nomes novos, isto já existe. Okay? Depois, fazer uma pesquisa. Ok, isto não há magia. Falta aqui um ponto de reflexão. Isto foi feito até às 4 da manhã, portanto é normal que isto tenha aquela coisa. Pronto, sim, já não cumpre a convenção, mas já estraguei isto. Eu quero pesquisar os livros do autor John Doe, whatever. Isso é quando é mesmo. Claro que isto precisa de documentação. Claro que isto não, pessoal, não adivinha que existe um parâmetro chamado alpha para fazer a consulta. Mas já vamos ver mais à frente como é que podemos ultrapassar isso. E se eu quiser buscar um livro específico? Basta referir um livro pelo identificador dele. Isto por acaso é um ISBN, podia ser um identificador numérico, sequencial, se vocês quisessem. Pronto. E é tão simples quanto isto. Ou seja, eu quando faço uma pesquisa na API, eu peço para limitar-me então 2 elementos e para paginar, andar ali naquela lista de 10 elementos. Isto é aquilo que eu faço pessoalmente. Eu mando sempre uma resposta igual para quando eu estou a listar vários elementos. Isto aqui é apenas um nome, ou seja, items. Tenho os items, que é qualquer coisa, e tenho o total. Desta forma, eu consigo informar ao meu cliente que, olha, tu tens um total de 20 items desta coleção e estes foram os que tu pediste. Isto é quase como fazer uma consulta a uma base de dados, tão trivial quanto isso. Isto seria um pedido normal, onde eu peço um livro e ele dá-me os detalhes desse livro. Eu que estou a usar JSON era mais simples botar as escrevas XML. Mais à frente já vamos falar mais sobre isso. Post. Tipicamente, este verbo faz criar um novo recurso. Okay? Vocês dizem, olha, estão aqui estes dados, criam um novo livro e ele devolve-se um livro criado da forma que eu quis. Ou seja, eu digo, crio um novo livro e ele automaticamente atribui um ISBN para este livro. E eu não disse qual era o ISBN que eu queria. E isto faz toda a diferença. E depois há aqui várias alternativas. Há pessoas que gostam de fazer um post e depois receber um 302, um redirect, para o identificador, ou seja, um FQL onde ficou o livro. Eu não quis entrar por aí, mas basicamente post serve para criar um momento. Há quem tente torcer um pouco. Também há umas recomendações que dizem devem suportar o post e depois poder dizer qual é que é o verbo, porque alguns clientes só suportam o post e não suportam o put, e então podemos dizer, olha, faz-me um post, mas o que é que seja, tem o significado de put. Eu compreendo que seja uma necessidade, mas não quis abordar esse assunto aqui. O put é semelhante ao post, mas cria um recurso específico. E tipicamente o put, aquilo que deveria fazer era, devíamos enviar todos os dados do recurso. Ou seja, eu digo que quero criar este recurso, o 99991, okay? Com este nome. Okay? E eu é que digo o identificador. Isto não é muito bom expor isto, né? Porque se eu tenho a possibilidade de criar um identificador qualquer numa base, num sistema que está aberto ao mundo, isso pode ter alguns problemas, mas
tem que dizer especificamente todos os dados que o recurso envia. Vocês muitas vezes veem na net pessoal a dizer, a sugerir que isto deve fazer um update. Ou seja, se eu meter aqui outros dados, que ele deveria fazer um update aos dados e manter os dados que já existiam. O que isto deve fazer na realidade é fazer update de todos os dados do objeto. Portanto, vocês ou mandam um objeto completo ou não mandam. Claro que hoje em dia não há outra forma de o fazer. Há aqui outras alternativas que já vou falar. Isto é um delete, ou seja, assim como eu faço um get, posso mandar um recurso e o apaga o recurso e ele diz-me ok, manda um body vazio, possivelmente aqueles dados não eram mais corretos. Isto vamos ver isso mais à frente. O have, acho que pouca gente o usa, mas no fundo isto é só para saber se o recurso existe. Podem ter aqui alguma vantagem a nível de perceber se o objeto existe, se a caixa, se em termos de caixa ainda é válido, sem pedir o body, sem perder tempo com o processamento do conteúdo. Isto também pode ser interessante. Okay? Tipicamente vocês fazem hack e ele diz, ok, isso existe. Ou então dados um 404 ou algo, caso exista ou caso o patch. O patch é um verbo que foi proposto e o objetivo do patch é precisamente eu poder atualizar o meu recurso parcialmente. Eu já tenho um recurso, que é este, ele já está criado, ele já tem um nome, ok? Mas eu quero atualizar apenas a publication date. A única coisa que eu quero fazer é atualizar a publication date. Por isso, criar um patch. Isto ainda não é standard, há clientes que suportam, há servidores que suportam, vocês podem correr o risco de isto ser barrado numa proxy qualquer ou numa patch qualquer, porque ele não sabe o que é patch, porque na realidade isto está aqui neste draft que está proposto, ainda não foi aceito. Esta acho que é a última versão de 2010 ou 2010. Muito mais importante. Options, eu nunca vi ninguém usar. Teoricamente, em lado nenhum, ninguém usa isto. Isto pode ser usado para pedir metadata sobre aquele recurso. Ou seja, imaginemos que aquilo é um XML, então, e vocês podem dizer, olha, diz-me coisas sobre este recurso. Eu posso mandar um XSD. Pode-vos mandar as ligações daquele recurso com outros recursos. Isso seria o ideal. Eu ainda não vi ninguém usar isto na realidade, eu ainda não sei, mas acho que o caminho é por aqui. Ok. Para a TTB está disposto. Isto é bastante importante, ok? Eu próprio às vezes comento alguns erros aqui, mas é importante que os códigos que nós devolvemos sejam de acordo com a ação feita. Isto é o mais importante. Sobretudo, usar os verbos corretos, os status codes corretos, é importante. Porque isto pode fazer toda a diferença entre o vosso cliente fazer caixa ou não fazer caixa, entre o developer perceber aquilo que aconteceu ou não aconteceu, e, como eu vos disse, isto é baseado em convenções. Bem, o HTTP já existia, leem o RFC 2616, maravilhoso, aconselho toda a gente. A sério, vão perceber como é que a web funciona. Eu acho que se estamos aqui todos a desenvolver o web, não devemos ser tipo aqueles gajos do ASP.NET que nem sabem o que é que andam a fazer, ok? Então... ok? Ainda bem que estás aqui e não... É verdade, as instalações. Sei o que é que o protocolo faz, aquilo não é difícil e fica sempre bem dizerem que leram o RFC 2616. Os nossos mecs é tudo. É HPLX, já não podem ser lá na comissão. Se vocês não me forem umas entrevistas, digam assim, ah, eu já li o RFC 2616, HTTP, e podes dizer que ficam lá a trabalhar. Ou eles respondem. Não, ok? Not found. Este código é que eu peguei, pronto. Por graça, mas é importante, ok? Quando um recurso não existe, não existe menos. Um 404, ok? Podem fazer outras coisas como soft deletes. E então, se vocês fizerem um soft delete, vocês dizem a outros códigos para dizer que o recurso já não existe. Não é not found, é. Ele já existiu, mas já não existe. Okay? É importante lerem os códigos e receberem a semana. Claro que há códigos lá que não fazem sentido, ok? Há um código da HTTP, que não sei qual é, que para fazerem aquela ação precisam de pagar. Okay? Isto foi feito há não sei quantos anos. Eles pensavam que tipo pagamentos na web que ia ser a grande cena. Okay? Eles têm alguma razão. Mas na altura pensaram. Na altura pensaram que eles não sabiam muito bem como é que aquilo ia acontecer. Então criaram um status code que servia para dizer ao cliente que ele tinha que efetuar um pagamento.
porque a verdade é que hoje em dia ninguém usa aquilo. Pronto, portanto, foram brilhantes, mas até certo ponto. Consistência no estado de escopo, ok? 200 e 100, contigo os 100, são tipicamente códigos de sucesso, ok? Isso significa que aquilo correu bem ou que pode vir a correr bem. 400 e 500 são códigos de erro, ok? Os 300 não estão aqui porque os 300 tipicamente podem não ir ao servidor ou tipicamente não há uma resposta positiva nem negativa. E sem querer entrar muito por aí, eu vou focar mais nos 400 e nos 500. 400. Então, 400 foi algo, é um problema com os dados que o utilizador se meteu. Ou seja, o problema da autenticação. São dados errados. 400. Okay? A vossa base de dados está desligada, o sistema está todo em baixo. 500. Então, sempre desconto isto. Se é problema do lado do servidor, é um 500. Se é um problema do lado do cliente, é um 400. Isto permite ao developer, quando está a fazer debug, perceber o que é isto, o código é este. Não sei o que é isto. Se ele vir um 500, culpa é daqueles gajos. Não sabem o que andam a fazer. Se ele vir um 400, ele vê logo, isto é culpa minha. Fiz alguma coisa de errado. Nem sempre é verdade. Mas. Mas pronto. Vamos tentar. 200 ok, 400 bad request. Isto é perfeito. 400 bad request, serve para tudo, ok? Então se eu mandar isto, é culpa tua. Estás a fazer alguma coisa errada. 404.com, mais uma vez é importante. Vão tentar se ter um recurso, ele não existe. 404.com. Importante, se vocês estão a pedir uma lista de livros, a fazer uma pesquisa, se aquilo não devolve um resultado, não devolve um 404. Devolve um ok e uma lista vazia, ok? Porque senão depois o cliente vai partir ou vai ter que fazer código para não partir. Se você devolver uma lista vazia, funciona assim. 401, unauthorized, autenticação. Ou seja, vocês não se autenticaram de forma correta, o sistema não sabe quem vocês são, dá-vos este erro. O developer percebe logo, percebeu que fiz a geneira. 403. Vocês autenticaram-se como deve ser na API, mas estão a tentar aceder a um recurso que não é vosso, que não tem permissão, o que seja. Eu tipicamente é um 404. Eu não quero. Não gosto de dizer aos meus clientes que, olha, estás a aceder a uma coisa que existe, mas tu não tens acesso. Mas tenta de outras maneiras. Tipo, ele vai andar a perceber, mas isto existe. Permite ele mapear as entidades no sistema. E eu tipicamente não gosto disso, não é? Se o meu sistema está a lidar com números de telefone, ele anda ali a tentar os números de telefone todos, mesmo que ele não tenha acesso, ele vai perceber, olha, aquele número de telefone existe no sistema. É tipicamente, em vez de mandar um 403, manda um 404, não há aqui nada, vai embora. Estou a usar o not the price you are looking for. Perfeito. 500, então não saberei. Serve para tudo. Também. Há outros códigos que têm um significado mais específico, mas já sabem, 500 é servidor, tipo... Sim, o developer sabe que deve bater nos developers. O cliente sabe que deve bater nos developers para fazer o serviço e tal, uma coisa está errada. Error Angle. Isto, no fundo, é a minha perspectiva. Um cliente está a fazer um pedido da API, certo? Ele lê o pedido HTTP. E com base no status, na resposta, ele vai perceber se aquilo é um erro ou se não é um erro. Ou seja, se o status for maior ou igual a 400, tipicamente, é um erro. Okay. True, é um erro. O que é que ele vai fazer? Fazer handle do erro e dar uma resposta como ele quiser. Se não for, então é uma resposta válida e ele segue. Okay. Cuidado com os 300. Os 300 podem ser tricky. Mas, tipicamente, é assim que eu faço a minha documentação e digo aqui em console, olha, é assim que isto funciona. Se vos der um código inteligente, vocês recebem que ele perante um erro. Isto é gosto pessoal, mas eu acho que é importante falar nisto. Usar sempre o código HTTP adequado, como eu já falei. Códigos de erro categorizados, ou seja, vocês têm códigos de erros... Porque os códigos HTTP não conseguem abranger todos os erros da vossa aplicação, como é óbvio. Se eu tiver um erro de... o livro não está disponível para entrega, sei lá, isso pode ter um significado qualquer, vocês vão criar um código específico. Não tentem mapear os vossos erros da vossa aplicação nos status HTTP, ok? Tentem... O status HTTP vai complementar. Mas não tentem mapear, okay? Já vi sugestões muito estranhas para coisas que iam ser comandadas com erros na aplicação. Há aqui vários paradigmas. Há um que é o erro vai no body, que eu pessoalmente gosto, e há outros que colocam os erros nos headers, em headers custom, do HTTP. Eu não gosto tanto dessa abordagem. Já vi o pessoal sugerir meter XML e JSON nos headers do HTTP. Acho que não é por aí. Até porque depois a vossa API fica muito agarrada a um tipo de dados e isso pode ser problemático. Link para a documentação.
Ou seja, eu estou a codar numa aplicação, depois um serviço de REST, que dá-me um erro. Ó, tenho aqui um link. Clico no link, vou para a documentação. Ah, isto está errado porque eu não coloquei username e password. Perfeito. Ok? E depois, um identificador único daquele pedido. Sempre que eu faço um pedido à API, aquilo há um identificador único que é gerado. Ok? E o que eu posso fazer com isto é, lá para os developers da API, olha, o vosso sistema está todo partido, ok? Está aqui este identificador, vejam lá o que é que se passa. Os developers do outro lado, que somos nós, não é? Estamos a fazer a API, vão ter um identificador e podem fazer um trace de toda a execução do problema. E mais facilmente chegar ao problema. Porque dizer, olha, sou o utilizador tal, tal, e fiz um pedido à hora X, e depois, eu tenho não sei quantos servidores, tenho eu não sei quantas time zones, e depois tenho que andar a perceber em que time zone é que o utilizador está, para perceber qual é que foi o problema dele. Se eu tiver um identificador único, tipo isto, okay? Eu vou lá aos meus logs, faço uma pesquisa e percebo logo, olha, este foi o problema dele, deixa-me analisar aqui todo o problema. Melhor que isto, se você tiver uma arquitetura com diversos componentes e não sabe onde é que deu erro, simplesmente vão a todos os componentes, fazem uma pesquisa por isto e conseguem ver toda a execução, desde que o cliente fez a chamada até à base de dados. Okay? E conseguem perceber toda a execução de todos os componentes, por onde é que passou, e eventualmente perceber as decisões de negócio que foram tomadas. Isto é um código de erro que eu uso nas aplicações que eu faço. Código de erro 1345, o código de aplicação, seja logo o que queira dizer, seja, invalida SVN code, seja, o developer percebe logo, ah, este SVN não é válido, estou aqui a fazer nada. O time para o erro, seja, o developer está a fazer debug do problema, olha, tem aqui um link, vou carregar. E depois explica lá, a SPN deve ter este formato, e a IADA. E o identificador, se o developer não consegue chegar mesmo, não consegue perceber qual é o problema dele, telefona para o Help Center e diz, olha, está aqui este identificador, ajudem-me lá com isto. Acho que é simpático. Okay? E mais uma vez, isto é tipo de convenção, se nós ajudarmos os developers estão do outro lado, é melhor. Pá, ninguém gosta de saber aqueles erros do Windows, erro 13.19.44, tipo, erro not found, coisas assim do género. Ninguém gosta. Pá, não vamos a lado nenhum e, além disso, cria alguma ânsia do outro lado que não é bom, já estão feitos. Portanto, se fizerem isto em vez disto, ok? Acho que a minha sorte já aprendeu e acho que conseguimos chegar ao lado. Cache, esta é a parte mais bonita. Ok, o HTTP já tem suporte para cache. Portanto, vocês podem fazer cache com servidores pelo meio, podem fazer cache do cliente, podem fazer cache de diversos tipos. Como eu tenho aqui os cache headers, cache controller, amplifier e tag. Vamos falar sobre isto. Client cache, cache controller. O que é que eu digo? Basicamente, eu peço um livro e ele diz, olha, este livro vai ser válido, vai ser válido durante 3600 segundos. Acho eu. Ele está em segundos. O que é que vai acontecer aqui? Eu sei que daqui a um minuto, dois minutos, já não preciso ir ao servidor. Okay? Isto é um bocado. Se vocês fossem o Facebook, isto era maravilhoso. Okay? Porque estar a levar com aquela carga toda, sempre que eu estou a fazer refresh na minha wall, tipo, é bastante pesado. Isto ajuda. Claro que isto depende da aplicação, não é? Tipo, se for uma aplicação, digamos, do meu banco, eu não quero que eles façam caixa de meu saldo, nem dos meus movimentos, porque eu quero perceber o que é que está a acontecer ao meu saldo e aos meus movimentos. Portanto, depende do use case. Isto é uma forma, se calhar é a forma mais agressiva. Por um lado, não há qualquer round trip a ter. Por outro lado, o livro já pode ter sido modificado entretanto e o cliente não sabe. É o drawback disto. Last modifier. Funciona mais ou menos da mesma forma. Eu digo, olha, a última vez que este recurso foi quando faço um pedido. Desculpa. O utilizador diz, faz um pedido e ele diz, olha, este recurso foi modificado a última vez nesta data. Quando o cliente vai fazer um novo pedido, diz, olha, tipo, dá-me este recurso, a não ser que ele não tenha mudado entretanto, e manda-lhe a mesma data. O que acontece aqui? Ele responde, dá-lhe uma resposta Z304 not modifier. O que é que isto significa? Significa que não houve um hit na base de dados. Ele simplesmente tem uma caixa à frente que lhe consegue dizer, olha, este recurso ainda não foi alterado. Portanto, ele não teve de ir à base de dados, não teve de passar por não sei quantas camadas, e o utilizador já tinha encaixe, ou melhor, o cliente já tinha em caixa aquele dado. Portanto, aquilo é simplesmente um round trip de rede com um tempo de latência mínimo porque não precisa de ir à base de dados ou a um sistema mais complexo. Próximo, ETAG. É semelhante ao anterior, mas em vez de ser baseado em datas, é baseado numa hash do recurso. Ou seja, eu peço um livro, o livro diz-me, olha, a hash deste livro é esta,
a próxima vez que eu lá vou, eu pergunto, olha, dá-me este livro se ele ainda não foi modificado, ou melhor, se este ele ainda não mudou. Ele diz-me 304 Node Modify. E eu, perfeito, perdi menos tempo, já tenho os dados do meu lado, melhor ainda, eventualmente já tenho os dados do meu lado cachados no formato binário, no formato que a minha linguagem consegue ser mais eficiente, ou seja, eu já nem consigo fazer parse no JSON ou no XML, porque aquilo já está cachado. E os clientes da HTTP já fazem isto quase de quase a origem. Deixem-me só ver os erros. Estou a chamar. Ok. Server cache. O que é que nós podemos fazer aqui ainda? Podemos pôr servidores no meio, ok? À frente do nosso serviço, a cachar pedidos. Aqui este exemplo. O cliente 1, o cliente 1 pede o livro, ok? Ele vai, a caixa vai fazer o pedido, isto é um proxy qualquer HTTP, vai fazer o pedido ao servidor e o servidor diz, olha, isto tem uma validade de x segundos, ok? Ele, por sua vez, responde ao cliente com uma tag, olha, este recurso tem esta tag, ok? Da próxima vez que vai lá um segundo cliente, reparem que já não há um round trip ao servidor, porque isto foi uns minutos depois, e, ok, neste momento, vocês já estão a poupar aqui a carga em cima deste servidor. Okay? Podem pôr N caixas à frente, depois têm de ter uma estratégia para distribuir os pedidos, e claro que esta estratégia pode influenciar bastante o desempenho desta caixa, mas já não estão a bater em cima do vosso negócio, está tudo a ser cachado. Além disso, aqui neste exemplo não dá para ver, mas vocês ainda podiam ter caixas de client side, ou seja, da próxima vez que este senhor, o client 1, lá fosse, só batia nesta caixa, a caixa era super rápida a identificar que aquele recurso ainda era válido e o cliente era super rápido a receber o 304. Era pronto, o melhor que se pode ter. Isto parece que foi mesmo bem desenhado, porque esta métrica ainda permite ao vosso servidor, onde estão os dados, dizer o que é que pode ou não ser cachado. Tipicamente isto aqui, public. Significa que qualquer indivíduo no meio pode fazer cache daquele recurso, segundo aquelas regras que falámos. Private. Significa que os recursos no meio não podem, mas o cliente pode fazer cache. Okay? Tipicamente, se é um recurso que é só meu, que não é partilhado para os outros utilizadores, eu não quero que os servidores no meio façam cache. Tenho mais interesse que eu faça cache, o cliente. E posso dizer não cache. Há operações que eu não quero que façam cache. Né? Se o meu banco, se eu vou lá ver o saldo da minha conta, eu não quero que eles façam cache. Eles metem esta diretiva no serviço, e os proxies estão por meio, os clientes web, Android, iOS, o que seja, não fazem caixa. Acabamos com a parte da caixa. Autenticação. Pá, não reinventem a roda. Não passem os usernames e passwords com os URLs. Okay? Existe esta header que ainda não estava a perceber o que é uma authorization, em vez de authentication. Mas pronto, eles lá sabem. Pá, basic authentication. Todos os clientes HTTP suportam. Se não suportam, não usem. Pá, não suportar basic authentication. Não percebo porquê. Existem outros formatos de autenticação, Digest e afins. Não vale a pena. Basic Authentication, vocês têm que ter estudo sobre SSL. Aquilo que podem fazer é aquilo que depois outros serviços fazem quando isto só não chega. Criam esquemas, chamam-se esquemas de autenticação custom, neste caso o AWS é da Amazon, e depois passam um chouriço qualquer lá com os vossos dados que vocês acham importante no vosso formato. E autenticam um cliente. Claro, este é o standard. Basicamente, se vocês disserem, olha, mete o username e password no cliente e isto funciona. Toda a gente sabe. Este aqui requer mais algum pouco de documentação. Segundo passo de autenticação. Isto é HTTP, tem suporte para SSL, os clientes sabem fazer isto. Portanto, vocês podem ter um certificado no cliente e o cliente autentica-se usando SSL. Okay? Isto é tipo. É tipo o supra-sumo, ok? Vocês têm ali uma autenticação, não é um username e password, é uma autenticação usando criptografia e isto tem imensas aplicações. Portanto, estes dois métodos, acho que não é necessário reinventar a roda. Eu já vi o pessoal passar tokens no RL, que eu acho feio, até porque os servidores no meio, tipicamente caches e afins, têm mania de fazer log dos pedidos. Okay? Eles não fazem log do body, mas fazem log do RL. Portanto, se vocês têm lá uma pasta no meio, por acaso o access log está ativado como está ativado, vocês vão ver passwords nos vossos logs, não é nada bonito. Okay? Content type, JSON, XML, JSON, performance e simplicidade, tipicamente usado em linguagens dinâmicas, não quer dizer que seja só, mas tipicamente isso. XML, more tools, more features, static language, Java, C#. Opa,
fujam de XML, se puderem. Okay? Se o vosso serviço der, e os vossos clientes estiverem contentes com o JSON, pá, para mim é o que serve. XML, pá, vocês podem fazer tudo e um mundo com XML. Se calhar não precisam, e se estiverem a usar PHP, vão ter alguns problemas de performance, claro, face ao JSON. E é mais simples, é muito mais fácil de escrever. Eu gosto de XML, mas acho que a ferramenta certa para o problema certo. Ok, content type, como usar? Vocês leem um pouco sobre isto, vocês vão ver coisas destas. .json, .xml, type.json. Isto é errado. O HTTP diz como é que funcionam os content types, como é que o utilizador... Isto é errado. Reparei agora. Okay. Isto é o header errado. Isto vai ser exit em vez de content type. Isto é a resposta de servidor e devia ser o cliente a fazer o pedido. Mas pronto, vocês podem dizer ao servidor, olha, eu aceito JSON, ou melhor ainda, eu aceito JSON e XML, ou melhor ainda, olha, eu quero o livro no formato EPUB, ok? E aquilo em vez de vir um JSON ou XML, vem o e-book, e vocês podem ler. E a semântica está cá toda, ok? Isto não foi nada inventado. Isto é inventado, ok? Isto não, isto é semântica, não é? Tirando a chegada, não devia estar aqui. Também foi inventado. Também foi inventado. Mas, isto, não sei se é um certo ou um errado, é mais um gosto pessoal. Este V igual a 10, o que é que isto pode ser? Pode ser a versão do livro. Okay? O livro pode ser um draft 10, pode ser a edição. Pá, ninguém sabe o que é este V igual a 10. E version igual a 10, pá, muito menos. Isto pode-se confundir com a versão do recurso e não com a versão do serviço. Pá, este é mais discutível. É mais discutível. Isto é um gosto pessoal. Este é XAPI version 10. Tem que se ter um header custom, não sei se é o mais indicado para quem está a desenvolver um cliente. Eu gosto mais deste. Metem no URL, pá, aquele URL que o cliente vai viver com aquele URL para sempre, ninguém vai trocar o URL, parece-me, e se trocar no URL, corre o risco de aquilo não funcionar. Esta é a abordagem que eu gosto, se é certo ou errado, não sei. Porquê que é errado teres o funcionamento através de um header? É gosto pessoal, é gosto pessoal, porque se tu não tens o header, coisas mais podem acontecer. Mas se tu vias ao slide anterior em que tens o content type, que ligado é o content language que estás a tentar fazer. É verdade, mas. Estás a dizer que é errado utilizares uma extensão URL utilizando .json e é certo utilizar-te através do accepted application JSON, e aqui estás a dizer exatamente o contrário. É verdade. Mas a diferença é que o HTTP tem uma forma de tu dizeres a versão. Sim. Mas que é a versão do HTTP. Mas é a mesma coisa, estás a passar na header em vez de estás a passar na header. Não, mas uma coisa é esse standard, outra coisa é esse custom. Mas tem que executar o standard. Ele deu outro argumento válido. Vocês podem ter, não sei se é muito bom, mas podem ter recursos de uma nova versão do sistema dependendo de recursos da versão antiga do sistema que estão em paralelo. Okay? Então vocês podem dizer, este recurso, por exemplo, o meu livro, está na API das versões de versão 10, mas os autores estão na API da versão 2. Okay? E vamos lá saber o que é que isto foi feito. E então, vocês. Com uma coisa que eu não vou falar aqui, que são as Hypermedia API, vocês podem simplesmente dizer, olha, vamos buscar isto aqui. Aí tens o teu URL, certo, mas não vou entrar por aqui. Bah, isto é um gosto pessoal, na realidade. Eu um dia vou mudar esta opção. Concorrência. Isto é um truque bastante engraçado. Dois clientes estão a modificar o mesmo recurso em simultâneo. Como é que garantimos que as alterações não se repõem? Eu estou a alterar um do livro, a outra pessoa alterar um do livro. Como é que garantimos aqui que as alterações não se repõem? Os pedidos são concorrentes e os clientes não estão aware de que é que se passa com o outro cliente. Solução, ideia. Então o que é que acontece aqui? O cliente 1 faz um pedido. Estou sempre na prova. O cliente 1 faz um pedido, ele manda-lhe a entrega. O cliente 2 faz um pedido, ele manda-lhe a mesma entrega. O cliente 2 modifica aquele livro, okay? E diz, olha, modifica-me este pedido se eu tiver esta ETEG. Ele diz, sim senhor, fiz o teu pedido, estou tudo bem, a nova ETEG é esta. Okay?
maravilhoso. O cliente 1 vai tentar modificar aquele recurso sem saber que alguém já o modificou, não é? E possivelmente estaria a fazer override dos dados, lá está, ele diz, olha, modifica-me este livro se ele tiver esta ETF. Ele diz, não, vai ser um conflito. Significa que ele não conseguiu executar aquilo. Neste momento, aquilo que vocês podem fazer era pedir novamente os dados e dizer ao utilizador, olha, alguém teve que editar isto enquanto tu estavas a editar. Se calhar queres rever melhor isto e ver as alterações que estavam feitas. Se vocês tentarem editar ao mesmo tempo de alguém, isto vai-vos acontecer. Não é nada especial. É um truque. Então, podem tirar partido da ETEG para fazer este truque. E assim garantir a consistência se os vários utilizadores estiverem a aceder ao mesmo recurso. WADL. Isto é o WSDL, para quem conhece o SOAP, isto é o WSDL das aplicações REST. Isto apareceu algum tempo depois do REST ter criado e foi com a necessidade de automatizar o processo de criação de serviços. Quem trabalha com SOAP e WSDL, simplesmente quem trabalha com .NET, sobretudo, ou Java, copia o WSDL, mete na ferramenta, clica no botão, outra vez no botão, chegou ao final, e aquilo gerou-lhe não sei quantas classes e estão prontos a implementar o código. Isto é espetacular. O problema disto é que depois quem faz os WSDLs dá nomes horríveis às coisas. Portanto, a única maneira que vocês têm de lá chegar é com o WSDL. E se não tiverem o WSDL, não conseguem implementar o serviço. Isto é o que estava no Wikipedia. Que eu tive a explicar. Isto é um exemplo, por exemplo, o nosso exemplo dos livros. Tem aqui o recurso books. Se fizerem um get na raiz do barra books, tem estes parâmetros, okay? O limite e offset, podem ser são opcionais. Mas se fizerem um get, ou melhor, se tiverem um recurso barra books, barra um identificador, neste caso é o ISBN, podem ter um get ou um delete, se quiserem. Por sua vez, ver um livro ou pagar um livro. Isto é apenas um pequeno exemplo que pode ser feito com isto. Eu não tenho experiência com isto, ainda não usei nenhuma ferramenta basada nisto. Na realidade, só trabalhei com o WSDL assim, nesta ótica, mas isto existe para agradar aos senhores do .NET e de Java que gostam das ferramentas que usam e acho muito bem. Pronto. A parte importante é sigam a convenção, porque se seguirem a convenção, ninguém vai precisar de usar a ferramenta A ou B para funcionar, ok? A pior coisa que pode haver é trabalhar com WSDL em PHP, porque simplesmente as ferramentas não são tão boas como para outras linguagens. Fazê-los sim, mas... Ambos, é... É masoquista. Fazê-lo é simplesmente. Ok, isto... HTTP tem muitas coisas, e a maior parte delas vocês conseguem out of the box. Compressão de dados, ok? Chega ao vosso cliente, o vosso cliente diz, aceito isto em formato GZIP, é discutível se isto vai trazer alguma performance ou não, depende do tamanho dos dados e do tipo de dados, mas simplesmente vocês já têm compressão, ok? Se vocês tivessem implementar um protocolo, ter que implementar a compressão, ou ter que explicar como é que o cliente vai consumir isto, mais uma vez, era um problema. Isto é um tema que eu não vou falar, só coloquei aqui só para ter uma ideia. Hypermedia APIs, é o next step. Okay. Depois vocês têm um serviço REST, ok, agora vamos fazer isto, todos os recursos ligarem-se entre si. Isto permite que vocês saltem entre recursos, ok? Permita que, às vezes, isto às vezes dá um pouco de cabo disto, ok? Porque aqui vocês estão a explicar tudo, como é que os recursos, podem explicar como é que os recursos se ligam e como é que chegam a outros recursos, e depois aqui, nisto, fazem a mesma coisa. Mas fazem a mesma coisa no meio do conteúdo. Ou seja, vocês quando servem o vosso livro, dizem, olha, com acedes aos autores, vais a esta URL. Não sei se é a melhor maneira, vamos aqui só ver um exemplo que encontrei na net. Quando vocês pediam uma lista de estudantes, é isto que vos aparecia. Ou seja, é muito mais verboso, também está em XML, ok? Possivelmente fazer este tipo de verbosidade com JSON era horrível, o JSON serve para o que serve, e como vocês podem ver aqui, ele diz, se vocês quiserem aceder aos estudantes, acedem por este URL, se quiserem aceder às disciplinas, por este URL. Ainda por cima eles fizeram aqui uma coisa errada, que é os recursos, sempre no plural, para não haver dúvidas. É uma opção pessoal, também já li o pessoal que partilha essa opção,
não sei se tem assim tanto impacto, mas é muito melhor. Claro que vocês vão sempre baterem coisas estranhas. Mas como podem ver aqui, podem ver que para aceder ao estudante tem o link. Pá, isto começa a parecer quase HTML, ok? Mas isto é o conceito de Hypermedia APIs. É tirar partido da tecnologia web por completo, destas convenções que nós já conhecemos, de links para linkar os vários recursos, como foi pensando na web há muitos anos lá no CERN. E na realidade isto é web, é tudo web. Eu ainda não cheguei a este passo, não sei se quer vir para este passo. Há pessoal que diz, há pessoal que diz que isto é o super sumo. Queres fazer uma pergunta? Aquele verbo lá bocado do HTTP, o option, exato. Para mim, dizer que é muito mais usado. Pois, exato. Isto deveria ser precisamente a utilização do option, dizer a metadata daquele recurso. Sim, deveria ser precisamente isso. Pronto, há pessoal que diz que com isto vocês criam um cliente que sabe navegar pela vossa API sozinho e que faz tudo automaticamente. E é espetacular. É verdade, mas vamos passar mais tempo a manter isto coerente e a servir dados aos nossos clientes. Isto é muito trabalho. Mas pode ser constantemente a ficar o tempo que isto evolua. Ok, é o fim. Finalmente.